verdade. Deus de infinita misericórdia, que pela paixão de Cristo nosso Senhor, destruíste a morte, herança do antigo pecado, transmitida a todo o gênero humano, fazei que renovados a imagem do vosso Filho, assim como pela nossa natureza, levamos a imagem do homem terrestre. Levemos também, pela vossa graça, a imagem do homem celeste, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Tente piedade de nós e do mundo inteiro. Esta bela oração do terça da oração da misericórdia divina fala da paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo. A liturgia da sexta-feira santa é única em todos os sentidos da palavra, desde a via sacra até a celebração da paixão do Senhor Almighty. Uma das coisas importantes hoje é que o sacrifício da Sagrada Eucaristia não é celebrado até a missa da Vigília da Páscoa no sábado à noite. A nossa primeira leitura é tirada do quarto cântico do servo sofredor do Isaías. Fala do servo sofredor como alguém para que ninguém olharia a sofrer nas mãos dos outros, sendo rejeitado e agredido, afligido e traspassado, a carregar a pecaminosidade dos outros e a ficar quieto diante do tratamento severo. Este é o servo que é oprimido a condenar e levado, tudo por causa dos pecados dos outros, mesmo que ele não tenha feito nada de errado. Ele se entrega à morte para obter o perdão das ofensas do povo.
A passagem da Epístola aos Hebreus fala de Jesus como grande sumo sacerdote. Embora ele seja Deus, ele também é verdadeiramente humano. Dessa forma, podemos nos identificar com ele e ele pode se identificar conosco. Jesus sabe o que significa ser humano, enfrentar problemas, ter fraquezas físicas, sofrer. Jesus é aquele que experimenta as piores dores humanas e ainda assim permanece numa relação obediente com o Pai. E nesse estado de total obediência, mesmo no sofrimento, que ele se tornou a fonte da nossa salvação, cura, integridade, santidade. Seu relacionamento obediente completo leva a que nosso relacionamento rompido seja reconciliado e renovado. Caríssimos irmãos e irmãs, feche vossos olhos. Imagine que você está viajando com Jesus a caminho do Calvário. Imagine Jesus a carregar a cruz e cair pela primeira vez. O que você sente? Imagine conhecer sua mãe triste. Queridas mães, como vocês se sentem? Imagine que Jesus está a sentir muita dor a carregar a cruz. Um de vocês, como Simão de Cirene, é chamado para ajudar Jesus. Você vai? Imagine Verônica a enxugar o rosto de Jesus e um de vocês corre em direção a Jesus para enxugar o rosto. Como você está se a sentir? Imagine Jesus a cair pela segunda e terceira vez. Muita dor. Você ajudará Jesus a carregar a cruz? Imagine que Jesus está desposado e pregado na cruz. Neste momento, Jesus entrega dele a mãe para você. Filhos, levem minha mãe. Você vai levar Mãe Maria para vossa casa hoje? Jesus tem sede. Pede água, mas ele pega vinagre. Quantos de nós daríamos água a Jesus hoje? Jesus morre. Morre pelos nossos pecados. Morre pela nossa dor. Morre pelas nossas tentações. Morre em nosso lugar. Acreditamos que Jesus morreu por nós? Abramos os olhos. Sim, hoje Jesus morre pelos nossos pecados. Para Jesus havia alegria no sofrimento, amor no ódio, ressurreição na morte e vitória na cruz. Este é o verdadeiro significado da Sexta-feira Santa. Este é o dia em que Deus se toma mais próximo de nós do que nunca. Temos a oportunidade de estar em um relacionamento novo e salvo com Deus que escolheu viver entre nós e morrer conosco. Mora em nosso lugar. Mora para que possamos ter uma nova vida, um novo relacionamento com Deus que perdoa, ama e salva.
O Cristo crucificado convida-nos a abraçar aqueles cruzes que chegam até nós quando prestamos voluntariamente serviços aos necessitados ou aos pobres, aos que não têm voz e aos marginalizados, ou quando saímos de nós mesmos para ajudar uma pessoa perturbada. As cruzes da crítica, da oposição, da recessão e humilhação. Pensamos também em todas as outras cruzes, pessoas com que achamos difícil conviver, locais perigosos e arriscados, e situações que não podem ser alteradas apesar de grandes esforços, o relacionamento rompido com familiares ou membros da comunidade, amigos, vizinhos, um colapso no casamento, o meu hábito ou vício profundamente enraizado, uma situação de desemprego, perda de emprego e morte súbita na família. Estas cruzes podem assombrar as nossas mentes com esta pergunta: por que esta coisa em particular deveria ter acontecido comigo? O que eu fiz de errado? Onde está Deus? E não encontramos resposta. Tal como Jesus, também nós somos chamados a completar a missão da nossa vida, a carregar as nossas cruzes diárias, voluntária e voluntariamente, por amor a Deus e aos humanos, e em obediência à vontade de Deus. Hoje, Cristo nos lembra que está conosco para nos ajudar a percorrer o nosso próprio caminho da cruz e para que a luz da Páscoa brilhe sobre nós. Ele nos convida a colocar todas as nossas cruzes, menores e maiores, ao pé da dele cruz e a unir o nosso sofrimento, preocupações, ansiedades e incertezas atuais com dele sofrimento e morte. Ele morreu de sede por pecadores como nós. Ainda hoje ele tem sede de que o dele espírito de amor, serviço e sacrifício venha à terra através de nós. Ele tem sede do amor altruísta daqueles que estão dispostos a segui-lo até o Calvário. Ouvimos uma voz a clamar da cruz: eu te amo tanto. O que mais eu poderia ter feito por você? Se isto não for suficiente para mudar os nossos corações pecaminosos e egoístas e fazer sacrifícios pela salvação do mundo, o que mais poderá? Nesta Sexta-feira Santa, devemos recordar os sofrimentos de Cristo. O próprio Cristo nos lembra que ninguém tem maior amor do que aquele que deu a vida pelos outros. Além disso, Cristo está a sofrer e a morrer em cada um de nós porque ainda estamos presos a muitas coisas que nos aprisionam. Continuamos escravos dos nossos pecados, hábitos e fraquezas. Portanto, não alcançamos a felicidade que almejamos. Portanto, nesta Sexta-feira Santa, Cristo chama-nos da cruz para uma mudança total e para sermos generosos
como a nossa vida, como foi, como a sua, por causa da nossa salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, a Sexta-feira Santa é um dia para fazer uma pausa e pensar no significado da paixão e morte de Jesus Cristo. É também um momento para refletir sobre como as suas feridas trazem a cura para muitos e como a sua morte oferece a salvação para todos. A cruz torna-se símbolo da esperança, com a mensagem: não há coroa sem cruz, não há cruz sem coroa, sem dor, sem engano. A Sexta-feira Santa convida-nos a meditar mais uma vez sobre este profundo mistério da nossa fé. Quanto mais entrarmos em contato com a nossa própria capacidade de trair os outros, mas compreendermos o que está a acontecer aqui. Quanto mais entramos em contato com a nossa falta de perdão aos outros, mais podemos compreender a profundidade do compaixão e do perdão de Deus em Jesus Cristo. Assim seja. Amém. Eis o madeiro da cruz. Eis o madeiro da cruz no qual esteve suspenso o Salvador do mundo. Vinde, adoremos.